Esta noite vai entrar para a história. Por quê, tio? Você não vai ficar em casa? Logo num sábado? Isso é proibido? É inesperado, é a primeira vez. Não exagera, tio. Quando eu tiver aquela gripe... Você está doente? Cansada. Ainda bem. Já falou com seu tio, dona Virginia? Posso sair? Claro. Escravidão acabou. 13 de maio de 1889. 88. E faz diferença. Qual é o galho? Já quebrei. O sobrinho dele escorregou na escola. Bateu com a cabeça. Ele vai visitar o garoto. Fiz mal? Mas eu vou ficar. E a mamãe? Não está em casa? Gininha, você traz o meu copo de leite? Já começou a exploração? Isso que você devia beber. Eu, hein? Sou infusão, tio. Vambora, gente! Ué, vestida? Deixa pra lá. O que eu gosto mesmo é do teu nome. Virgínia! Sugestiva.